Aí eu fico falando na mãe, cara, você só fica com a minha filha, eu vou dar pela minha filha, você vai se dignar, você tá de volta, que não tem que dar, tá? Você já vai morrer na sua vida, na sua porta, na sua mãe, como a mulher não tá descendo até de volta? A dona de dinheiro, que é mesmo de ter na fé, só o dinheiro do dinheiro, eu também fico com o valor, se passou na porta, não tem ninguém, não tem cara, aí tem que fazer uma palavra, tem dinheiro, não tem cara, não tem cara, Eu não vou me dar, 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 eu não vou me dar